estou contente, faz parte da educação. Boa tarde para toda a gente, de uma maneira diferente. Viemos fazer a brincadeira e das terras de Guimarães, cá está a Cátia Pereira. É um gosto estar à tua beira, é um gosto estar à tua beira, é enorme a animação. É enorme a animação, e a todos poder saudar, faz parte da educação, aqui tendes para cantar o vosso amigo João. Das terras de Vila do Conde, dizem que sou oriundo, e deixar um grande abraço para os quatro cantos do mundo. Com sentimento profundo, com sentimento profundo, meu coração arde em brasa. Viemos até Ponte de Lima, até me sinto a jogar em casa, até me sinto a jogar em casa, nesta linda ocasião. Uma vila tão bonita, carregada de tradição. Já mostraste educação, já mostraste educação, estar aqui era o que eu queria. Estar aqui era o que eu queria, nas terras de Ponte de Lima. Eu hei de voltar um dia, é capital da tradição e também da gastronomia. Tens o arroz de sarrabulho, eu vou-te tirar o pio. E também tens a concertina e os cantares ao desafio. Neste jeito a cantar, vamos andando para a frente. Deste jeito a cantar, podem vir a Ponte de Lima, que é bonito para visitar. É bonito para visitar, devagar e com jeitinho. Despede então a cantadeira, para todos um beijinho. Eu sigo o mesmo caminho, eu sigo o mesmo caminho, a cantar ao desafio. A cantar ao desafio, estamos no Parque do Areal. Olha que para ti sorrio, e ali na Ponte Romana, eu hei de te tirar o pio. É um lugar tão bonito para passearmos à beira-rio. Um abraço lá para casa, tenho o papel principal, para quem aí nos escuta, que é um povo bestial. Fica um grande e forte abraço, aqui para o Aqui Portugal.